favor. Consegue passar? Sim, obrigado. Tchau, Lana. Tchau, obrigada. Adeus, Carl. Tchau, Chloe. Ah, obrigada. Evitem o calor, hein, senhoras? Nós faremos isso. Eu espero que não seja tarde demais. É tão moderno. Sabe, às vezes eles não abrem. É, eu já vi alguns acidentes bem feios. Eu vou me lembrar disso. O que apertou? O quê? Eu não apertei nada. É brincadeira. Droga. Ele deve voltar daqui a pouquinho. Não vai demorar, não.